Porque tirar notas altas na faculdade não te garantem mais nada no mercado de trabalho. Durante muito tempo, tirar notas altas na faculdade sempre foi um motivo de orgulho para os estudantes. Havia uma grande disputa dentro da engenharia, por exemplo, de quem tirava as melhores notas, porque assim seria uma garantia que conseguiria as melhores oportunidades de trabalho. Mas isso deixou de ser importante para quase nem ser levado em consideração. Mas por que que isso aconteceu e o que que você deve fazer para conseguir se destacar na atualidade? Você vai entender tudo isso nesse vídeo. Fala galera, Eduardo aqui, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Ensino de Potência. Muitos anos atrás, existia uma grande disputa de quem tirava a nota mais alta, para ajudar a inflar o ego e também conseguir as melhores oportunidades. Só que isso mudou muito e não é algo assim mais tão importante. E aí que entra o grande questionamento das pessoas, por que que isso mudou? Porque o grande parâmetro que você tem durante a faculdade é a nota, mas por que que ela deixou assim de ser tão relevante nos estágios e no mercado de trabalho? O grande motivo inicial é a diferença das avaliações. Pensa no seguinte exemplo. O aluno A fez a matéria de circuitos elétricos com o professor 1, que é muito difícil. Ele obtém de média final uma nota de 70, com muito esforço. Já o aluno B, no semestre seguinte, faz a mesma disciplina, só que com o professor 2, já que o professor 1 saiu de licença para fazer o seu doutorado por 2 anos. Resultado, o professor 2 tem uma fama de cobrar menos, ser menos exigente. Fez provas mais fáceis, fez menos provas e passou mais trabalhos. O aluno B se esforçou menos, aprendeu menos, mas foi aprovado com 95 de nota. Isso mostra que dentro de um pequeno universo, de uma matéria, de um curso, de uma faculdade, esse sistema já é falho. Agora você imagine se eu expandir toda essa avaliação para matérias diferentes dentro de um mesmo curso, cursos diferentes dentro de uma mesma universidade e até mesmo universidades diferentes, estados diferentes, pública, privada, a variação ela é muito grande. É impossível, dessa forma, estabelecer uma norma para que essas notas sejam equiparadas. Então, quando você coloca um sistema de avaliação com notas, onde você não tem certeza se a régua é a mesma para os diferentes alunos, para as diferentes faculdades, para as diferentes universidades, você acaba criando um sistema falho. E isso é muito comum, por exemplo, você identificar casos, como é o caso do exemplo, onde você tem um aluno que tem mais conhecimento, só que em outra oportunidade foi aprovado com uma nota menor, e um aluno com menos conhecimento que foi aprovado com uma nota maior. Isso é muito comum. E esse é um dos grandes motivos que faz o mercado deixar de levar tanto em consideração o critério de notas e a média final em ofertas de vagas de estágio e emprego, porque observaram que estava sendo falho, já que a métrica não era a mesma. E a partir disso foram criados sistemas de seleção mais elaborados, onde as empresas, através de alguns testes, conseguem identificar se aquele profissional tem as habilidades necessárias, se ele tem os requisitos para a vaga e assim definir se ele está ou não capacitado, diferentemente da questão das notas e do desempenho na faculdade. Até porque uma outra coisa que você tem que entender é o seguinte: possivelmente o aluno que se forma em engenharia elétrica na Unicamp, com média final de 80, tem mais conhecimentos que um aluno que fez o mesmo curso, mas em uma outra universidade, uma privada qualquer, mas que obteve uma média de 95. Óbvio, nem isso a gente pode dizer com plena certeza, porque cada caso é um caso, que mostra, mais uma vez, o nosso argumento, o motivo de que a nota não é mais considerada um fator importante no mercado de trabalho. Mas uma coisa, pessoal, que é muito importante hoje em dia no mercado de trabalho, que entra justamente naquilo que a gente fala de ser diferente, que a gente comenta muito aqui no canal, é aprender inglês, porque hoje em dia são pouquíssimas pessoas no Brasil que são fluentes em inglês. Então pensa se você consegue essa fluência e pode colocar lá no seu currículo para conseguir se destacar de verdade que é fluente em inglês, porque todo mundo coloca lá intermediário. Se você colocar com autoridade e fluência, você vai se destacar muito e vai conseguir alcançar os seus sonhos de ter um ótimo salário e uma excelente oportunidade de trabalho. Por isso, como você sabe, o nosso foco aqui é sempre te ajudar. Pesquisei muito, procurei muito para trazer para você uma excelente oportunidade de você aprender inglês de verdade, sem aquelas enrolações com coisas necessárias. E além disso, pagar um valor super barato, você conseguir aprender mesmo. E isso a gente encontra na jornada do Autodidata Inglês. Lá você vai encontrar um método totalmente inovador que vai fazer você aprender muito mais rápido,
porque o foco é aprender o que você precisa de verdade. Então aproveita essa grande oportunidade, o link está na descrição. Eu fiz esse trabalho e pesquisei muito justamente para ajudar você. Então o link está na descrição, aproveite, porque assim você vai alcançar aquilo que é o seu sonho e uma ótima remuneração para alcançar muitas outras coisas. Link está na descrição e também no comentário fixado. Mas para continuar, uma coisa que deve ser ponderada, sim, é o seguinte: em alguns casos a nota vai ter importância. Embora sejam casos específicos, você precisa ficar atento a esses detalhes para não simplesmente largar a faculdade, fazer tudo nas coxas e depois você vê que vai precisar e você não se dedicou. Por isso é importante que você preveja isso, que no caso você se antecipe a essas questões. Procure identificar o que você vai precisar e como que funciona dentro da sua faculdade e assim tome a decisão de quais matérias você vai se preocupar em tirar uma boa nota e quais não. Por exemplo, algumas faculdades grandes, até mesmo faculdades pequenas, utilizam o critério de nota para projetos internos, para uma avaliação interna do estudante poder ou não participar de um projeto. E além disso, se a faculdade tem alguma parceria com a empresa, aqueles estudantes que apresentarem os melhores desempenhos também podem ser indicados para estágio. Então sim, tirar boas notas pode mesmo assim te ajudar muito. O seu desempenho acadêmico em muitas universidades é utilizado como parâmetro se você é ou não um bom aluno, por óbvio. E os professores costumam apresentar as melhores oportunidades para os alunos que se destacam mais. Então, por exemplo, se o professor tem uma parceria com alguma empresa, com algum profissional de uma empresa e sabe que eles estão precisando de um estagiário e ele tem a possibilidade de indicar, ele vai indicar aquele aluno que tem o melhor desempenho porque é a métrica que ele tem, se ele conhece bem o aluno. Então, é a informação que ele tem. Por isso, essa informação que ele vai utilizar para indicar esse aluno para o estágio. Mas isso é óbvio, isso é diferente de um processo de seleção, porque é um processo de indicação. Então, no processo de indicação, o professor ele vai avaliar a questão da sua nota, se ele te conhece, se ele sabe como que são as suas habilidades, e aí ele vai te indicar ou não vai te indicar. Já no processo de seleção, é completamente diferente. Entra justamente naquela questão semelhante ao mercado de trabalho, onde eles fazem os testes, fazem as entrevistas para identificar se você tem as habilidades necessárias. Então, o que eu quero dizer a partir disso é que você deve identificar dentro da sua instituição, dentro da sua faculdade, se existe algum projeto de parceria da instituição com empresas privadas onde você possa ser indicada para estágio. Nesse caso, se existir isso, que acontece geralmente em universidades grandes, você tem uma excelente motivação para você se dedicar às matérias e obter um bom desempenho, porque assim lá na frente, quando tiver uma oportunidade de estágio, você vai ser indicado. Por isso é essencial que você procure essas questões dentro da sua universidade para ver se vale ou não vale a pena você se dedicar e obter ótimas notas dentro do curso. Outra coisa que também fazem as notas valerem a pena são, por exemplo, oportunidades de monitoria. E você pode, por exemplo, receber uma bolsa. Eu, durante a faculdade, fui monitor de cálculo 1 e recebi uma bolsa na época de R$400. Além disso, nós também temos pesquisas científicas, pós-graduações, mestrados, doutorados e residência médica, no caso de medicina. Para quem quer seguir na área acadêmica, é essencial que você se importe muito com as notas, porque vai ser algo relevante. E para quem quer fazer, ou precisa, no caso de medicina, fazer uma especialização depois, boas notas também podem ser muito importantes. Então, nesses casos, você precisa sim levar isso em consideração. Nesses casos, as notas são muito importantes, porque você tem toda uma contextualização depois da faculdade. Mas para os demais, para quem quer simplesmente terminar a faculdade e entrar no mercado de trabalho, daí você vai ter que ponderar o quão importante pode ser. Para as empresas no mercado de trabalho, não vai ser. Só que se tiver essa questão do estágio e da indicação, daí sim pode ser algo importante para você. Só que daí entra aquela grande dúvida que é uma das principais aqui do vídeo. O que que o mercado de trabalho então valoriza? O que que é importante você aprender para conseguir se destacar? Hoje em dia, cada vez mais habilidades interpessoais são importantes, como saber se comunicar, saber resolver problemas, proatividade, participar de projeto e coisas do tipo. Isso faz você se diferenciar em relação à concorrência, que tem o mesmo diploma que você, além de você ter uma boa capacidade em demonstrar o conhecimento que você tem. Pois imagine o seguinte, o conhecimento que você tem é um tesouro. É quando você chega em uma entrevista de emprego, você vai ter um concorrente que pode ter o mesmo conhecimento que você, ou às vezes até um pouquinho mais, um pouquinho menos. Mas o que que vai acontecer? Vai vencer aquele que tiver a maior capacidade em demonstrar esse conhecimento, em demonstrar que pode utilizar esse conhecimento. Então,
Só vai valer de verdade o seu tesouro se você tiver a habilidade de mostrar que você realmente é capaz. Porque no final é isso que as empresas precisam. De nada adianta se você tem o conhecimento. O que importa é se você consegue aplicar ele. Por isso você pode, durante a faculdade, participar de projetos, iniciação científica, empresa júnior, voluntariado, dar aula, fazer mais estágios. Todas essas coisas que você faz durante a graduação, elas vão contribuir de maneira significativa para que você desenvolva essas habilidades que vão ser importantes lá no mercado de trabalho depois. Por exemplo, eu desenvolvi habilidade oratória participando de um cursinho pré-vestibular voluntário, onde eu era exposto a dar aula. Então eu era obrigado a desenvolver a oratória. Além disso, outras habilidades de organização e várias coisas que podem te ajudar no mercado. Então, esses projetos durante a faculdade servem justamente para isso, além, obviamente, do estágio, que pode te dar experiência. Então, seria basicamente essa minha avaliação a respeito das notas não ter mais tanta relevância dentro do mercado de trabalho. Basicamente, as empresas entenderam que existem essas diferenças nas avaliações, por isso eles precisam procurar por outros critérios para identificar se um candidato, se uma pessoa, se um profissional, de fato, tem os conhecimentos necessários para aquela vaga, tem as habilidades necessárias. Por isso, você precisa se preocupar, além de tirar boas notas e ter um bom conhecimento, em desenvolver habilidades para você conseguir mostrar isso para as empresas, para os recrutadores. Então, é basicamente essa a minha visão e a minha opinião. Você que está assistindo, deixe aqui embaixo nos comentários qual que é a sua visão a respeito disso, se você tem uma opinião diferente, se você tem uma experiência diferente. Por isso, é muito importante, nós valorizamos muito o seu comentário, então eu convido você a deixar aqui embaixo, pois assim torna o conteúdo cada vez mais rico. Por isso, mais uma vez, deixe aqui embaixo o seu comentário, que vai ser muito importante. Então seria basicamente isso, pessoal. Se você chegou até o final, não esquece de se inscrever, ativar as notificações e deixar o seu like, porque assim você não perde nenhum conteúdo do canal e eu posso continuar ajudando você. E também convido você a assistir esse vídeo. Nele eu explico por que hoje em dia está tudo tão difícil no mercado de trabalho e o que você pode fazer para se proteger disso e assim conquistar as melhores oportunidades de trabalho e os melhores salários. Por isso, aproveite esse vídeo que ele vai te ajudar muito.